Pai, eu quero agradecer e sempre reconhecer a beleza do cuidado que tu tens por mim. Sinto tua alegria me fazendo companhia. Nos fracassos ou sucesso eu não estou só. Como um renovo no meu ordinário, isso é mais que extraordinário. É misericórdia, graça, é favor imerecido. Teu amor alcança minha vida, como o sol me aquece todo dia. Os desafios vêm, lutas a gente tem, mas em tudo